Oh, c'est ce jour retenu. Thank you, Mac. Cover me. Eu mirei em cima, não tinha ninguém. Mirei embaixo, não tinha ninguém. Quando eu virei, já era tarde. Nossa, acertei. Do meu lado, do Navy. Navy! Get down, sniper! Get up. Sniper! Bagulho, perdi. Don't let this happen again. Nome dela é Tchum. Nome dela é Tchum. Hunter killer drone on standby. Hunter killer drone deployed. Nexus 1 Goliath is ready. Get down, sniper! Sniper!
swarm activated. Reloading. Reloading, cover me. Passei, acaba hoje. Passei na guerra de clã ali, gente. Ó, piu, piu, piu. Eu ganhei anterior sozinho, que é o pior.